Hoje você vai aprender a formatar o notebook LG modelo U460. Vamos entrar no BIOS, configurar uma ordem de boot corretamente e fazer uma instalação limpa e correta do Windows. Fique com a gente até o final. Antes de começar, convido a você que se inscreva no nosso canal. Aqui na parte de baixo, ative o sino como todas as notificações. Assim que nosso canal subir um vídeo para o YouTube só manda para quem está com o sino ativado. Dúvidas, perguntas, sugestões, vocês deixam na parte de baixo do comentário, que assim que possível a nossa equipe responde para vocês. Eu sou Paulo Ramos, vocês estão no canal Dicas Ramotec e vamos para o vídeo, pessoal. Vamos aprender da ordem de boot desse notebook LG U460. Primeira coisa a fazer, nós temos que ter um pendrive bootável ou uma mini instalação na porta USB. Depois, nós vamos pressionar repetidamente a tecla F2 para ter acesso ao BIOS da placa-mãe. Nós vamos usar as teclas direcionais do teclado para o lado esquerdo, direito, para cima e para baixo, para a gente ter acesso às informações. Aqui na tela principal vem as informações, um Core i3, processador 1.9. Vamos aqui usar as teclas direcionais para o lado direito. Aqui em Advance, nós vamos descer com as setas direcionais para baixo. Legacy USB, vamos deixar habilitado, enable, para que o pendrive ou leitor de DVD, ele venha a ser reconhecido pela porta USB. Vamos aqui com as teclas direcionais de segurança, em Security. Secure Boot, vamos dar um clique, um Enter no teclado. Em Secure Boot, vamos deixar aqui ó, desabilitada, desable essa função. Vamos dar um ESC do teclado para a gente retornar na tela do BIOS principal. Com as teclas direcionais para o lado direito agora, aqui em Boot. Em Boot nós vamos ter que colocar em primeiro o número 1 aí, o nosso pendrive bootável ou o seu leitor de DVD se você tiver. Vamos usar essas teclas aqui do teclado que eu vou mostrar para vocês agora. A tecla Shift mais o sinal de mais, que é para subir a ordem de boot. Vocês clicam aí a posição que tiver de vocês, vocês têm que colocar como primeiro o número 1, o pendrive ou o leitor de DVD. O demais, o segundo e o terceiro, não faz nenhuma alteração. Vocês em seguida clicam na tecla F10 para guardar as informações, pressionar e depois dê um Enter no teclado. Que assim a nossa ordem de boot vai prosseguir pelo dispositivo bootável. Ao reiniciar a máquina, vocês pressionam a tecla F12, que vocês vão vir pelo menu de boot. Aqui você seleciona o seu dispositivo bootável, que é o pendrive ou leitor de DVD, e aplica o Enter, teclado. No começo da instalação, a sua tela vai ficar com esse risco embaixo, mas isso é normal acontecer. Ah, já foi da ordem de boot? Agora vou começar, pessoal, com as primeiras configurações de instalação. Nessa primeira tela aqui, nós vamos fazer somente essa alteração, teclado ou método de entrada. Está em Português Brasil ABNT e vamos pôr aqui, ó, Português Brasil ABNT 2, que é os acentos, né? Cedilha, se você tiver nessa outra aqui, na comum, não funciona. Vamos botar na mais atualizada, ABNT 2, e clicar em avançar. Em seguida, pessoal, essa função aqui, vamos dar um clique aqui e instalar agora. A instalação está sendo iniciada. Pessoal, aproveitando aí o embalo, vocês se inscrevam no nosso canal. Esse sino é muito importante que vocês ativem ele como todas as notificações, que assim que o nosso canal postar um vídeo, vocês são o primeiro a receber de primeira mão. Deixe esse joinha pra gente, que assim você vai estar ajudando o nosso canal. Se puder também, vocês compartilhem os nossos vídeos na rede social de vocês, que só assim você vai estar ajudando a gente aí de uma forma muito simples. Nosso canal sempre postando dica aí de informatização para vocês, sempre atualizado. Nessa próxima tela aqui, pessoal, ativar o Windows. Se você tiver um serial, vocês colocam aqui o serial, tá? Digitam aqui o serial. Caso vocês não tenham em mãos aí o serial, vocês podem clicar aqui, não tenho a chave do produto, e depois que fazer a instalação, vocês podem ver aí para poder ativar essa cópia. Então vamos clicar aqui, não tem a chave do produto. Aqui, escolha o sistema operacional que você quer instalar. Aqui vem as versões, tudo em 64 bits. Tem a versão Home, Home todas as linguagens, Education e Pro. São quatro versões, tudo em 64.
Vamos instalar aqui essa versão Windows 10 Pro e clicar em avançar. Tem no canal também, pessoal, vídeo aí explicando como é que instala o Windows 11. Só vocês procurar aí, vocês vão instalar ele mesmo sem o TPM, a presença do TPM. Muito fácil fazer a instalação também no Windows 11. Avisos e termos de licenças aplicáveis. Aqui, pessoal, vocês lêem todas as informações aqui, ó, da licença. Depois, vocês cientes, vocês marcam aqui, ó, aceito os termos de licença. Depois, clicam em avançar. Na próxima tela, que tipo de instalação você deseja. A atualização. Instalar o Windows e manter os arquivos, configurações e aplicativo. E personalizada, instalar apenas o Windows avançado. Vamos dar um clique aqui nessa personalizada. Aqui o sistema está falando com a gente. Onde você quer instalar o Windows? Aqui nós estamos no disco rígido da sua máquina. No disco rígido. O que quer dizer o disco rígido? É o seu HD ou SSD, onde é instalado o sistema operacional e onde é armazenado todas as suas fotos, vídeo, programas, tudo é armazenado dentro do disco rígido. Aqui, pessoal, nós vamos fazer uma formatação limpa. Se você tiver alguma partição que vocês criou, vocês podem preservar ela, que tem todos os seus arquivos que você guardou, né? Tem o C e o D, vocês podem preservar o D, o C que você formata e instala o sistema operacional. Caso vocês não tenham, vocês façam uma formatação limpa dessa maneira. Vocês clicam em excluir todas as partições. Não há forma específica de você excluir. O caso é excluir todas as partições aqui de dentro. Não tem uma ordem. Ó, excluir. Vamos aqui na segunda agora. Excluir de novo. Até ficar o disco rígido não alocado. Vamos chegar já lá. Aqui, o nosso HD, ó, não alocado. O HD agora está zerado, como tivesse comprado um disco rígido zero. Esse HD aqui é um HD de 320 GB. Ele só mostra para a gente 298, que o restante do espaço daqui para 320 são 22 GB, são o espaço de segurança do disco rígido, que todos disco rígido tem um pedaço de segurança dentro dele, onde ninguém pode mexer. Vamos então aqui criar uma nova partição, clicar em novo e clicar em aplicar e clicar em OK. Ela vai mandar para a gente aqui duas partições, uma primário e outra do sistema. Uma partição primário e uma do sistema. Vocês podem notar que ela, quando fica selecionada a partição primário, ela não dá erro aqui embaixo. Ó. Aqui mostra sempre um alerta onde está o mouse. Vamos selecionar aqui essa partição aqui do sistema. Vocês podem ver aqui agora que tem essa símbolozinho amarelo de alerta. Às vezes, se sua partição primário tiver aqui em amarelo alerta, é porque o seu disco rígido ele está danificado. Tanto é que essa opção aqui de avançar, ela não vai estar nem ativa. Ela vai estar desativada essa função aqui. É como você tivesse dessa maneira aqui, ó, está desativada, ó. Mesmo selecionando o primário, ela vai estar em alerta aqui e essa função vai estar desabilitada. Porque o seu disco rígido aí ele tem que ser substituído. Aí vocês têm que fazer a troca do disco rígido para depois vocês avançar para fazer a instalação do sistema operacional Windows 10. Vamos selecionar aqui então a opção primário, a partição primário e clicar em avançar. Em avançar aqui, ó, instalando o Windows... Ó, os status, copiando os arquivos do Windows, ó. Nós como zeramos tudo, ele vai passar automaticamente, ó, de 0% a 100%. Agora, essa segunda aqui, segundo os status, ela vai preparando os arquivos para instalação. Ele vai de 0% até 100%. Ele vai copiando devagarzinho, 1%, 2%, e vai avançando assim, tá? Até chegar a 100%. Alcançando 100%, ele vai instalando recursos, terminando aqui, ele vai instalando atualizações e, por final, concluindo. Nessas fases todas aqui, até chegar aqui embaixo, ele vai a primeira vez chegar aqui embaixo. Depois ele vai reiniciar a primeira vez, ele vai configurar o dispositivo da sua máquina,
depois que ele configurar o dispositivo, ele vai reiniciar pela segunda vez e assim ele vai começar a fazer as configurações finais do sistema operacional. Pessoal, nessas fases todas aqui, não pode ter nenhum erro, que aqui está em 0%, mas quando começar a avançar, ela vai devagarzinho, 1%, 2%, 3%. Agora, muitos casos que o pessoal fala comigo, Ramos, parou em 35%, não sai de 35%. Esse erro aí pode ser também do seu disco rígido ou pode ser também do seu pendrive bootável ou sua mídia de instalação. Que às vezes quando você troca também o pendrive bootável, refaz ele, ou se ele estiver ruim, você coloca um outro pendrive bootável, às vezes você consegue passar. Mesma coisa na mídia de instalação. Se você estiver vindo aí pela mídia de instalação, se ele travar, entendeu? Em 80%, 90%, independente da porcentagem, você também tem que trocar a sua mídia de instalação. A mídia de instalação você usa aí dentro do seu leitor interno do computador ou notebook, ou você pode também ter o leitor externo, no qual eu costumo muito usar aqui na loja. Vamos começar com a região. Já vem sempre pré-selecionado o país, Brasil. Vamos clicar em sim. Vamos alcançar a próxima tela. Este é o layout de teclado correto? Vamos tirar de português Brasil, novamente colocar para português Brasil ABNT2. Clicar em sim. Quer adicionar um segundo layout de teclado? Vocês clicam em pular. Nessa tela aqui informam, vamos conectar você a uma rede. Vocês clicam aqui ao lado esquerdo, eu não tenho internet. Se vocês clicar em conectar ou tiver conectado, vai pedir um e-mail. E vocês vão estar vinculados ao site da Microsoft. Então é sempre bom você clicar aqui, eu não tenho internet. Sempre fazer instalação desconectado da internet. Na próxima tela, ela vai forçar a gente a conectar na internet novamente. É essa tela aqui, ó, pede para conectar. Clicam aqui, ó, continuar com a configuração limitada. Quem usará este computador? Aqui vocês dão ao nome do seu computador. E depois clicam em avançar. Crie uma senha fácil de memorizar. Se vocês quiser uma senha, vamos digitar aqui, ó. Clica em avançar. Vamos repetir a nossa senha. Em seguida, criar pergunta de segurança para esta conta. Se por acaso você perder a sua senha, esquecer, vocês vão ser lembrados através dessas dicas que o Windows manda. Clicamos em avançar e vamos aguardar para prosseguir com as últimas configurações. Permitir que a Microsoft e o SAPP usam a sua localização? Clique em não. Aprimorar a escrita, a tinta e a digitação? Clique em não. Aceitar. Tem experiência personalizada com dado de diagnóstico? Clique em não. Aceitar. Permitir que o app use a ID de anúncio? Clique em não. Aceitar. Deixe a Cortana ajudar você em suas tarefas. Clica em agora não. A Cortana é um recurso muito pesado. Agora é só aguardar a abertura da sua nova área de trabalho. Então, o novo Windows 10 instalado com sucesso, sem nenhum vírus. Nosso canal volta amanhã com outra dica. Dúvida, pergunta, sugestões no comentário.